Na aventura de hoje, o bebê aranha vai acabar invadindo o bunker do seu pai, zumbi secreto. Exatamente, do Homem-Aranha Zumbi. E essa aventura vai ser super incrível. Será que ele vai conseguir curar o Homem-Aranha? Vamos ver o vídeo até o final. O homem mais rápido do mundo. E eu estou aqui para derrotar criminosos. O que está acontecendo aqui? Isso foi uma explosão. Volta! Eu tenho que chegar lá na velocidade da luz. Quem está fazendo isso? Bebê aranha. Bebê aranha, o que está rolando por aí, bebê aranha? Para com isso, seu bandido. Por que é que você está explodindo tudo? Cadê o seu pai? Eu sou mais rápido do que o Sonic. Qual foi, Homem-Aranha, bebê? Eu sou o Flash. E eu já derrotei o Savitaro, o Godspeed. E eu salvei a Iris mais de 50 vezes. Dessa vez eu vou acreditar. Você correu muito rápido. Eu preciso da sua ajuda pra salvar meu papai. O seu pai? Mas calma lá. O que aconteceu com o seu pai? Eu odeio o baianinho da Casa Bahia. Não, para com isso. Você está matando inocentes, bebê aranha. Você não pode fazer isso. Você é um super-herói. Eu acabei de quebrar um guarda-roupa de MDF. É verdade. Os itens da Casa Bahia são muito bons. Olha só. E lá tem uma geladeira de 4 mil reais. Não, não é na Casa de Bahia. Na Casa de Bahia era 4.500. Na Americanas vale mais a pena, bebê. Mas enfim, vou te mandar o papo. Você tem que fazer a seguinte coisa: sair daqui e salvar o seu pai. Não, eu não posso, porque ele tá escondido dentro de um bunker. Ele virou zumbi. Ah, zumbi. Mas eu morro de medo de zumbi. Ah, meu Deus, então ele virou um zumbi. E ele tá escondido das profundezas do sol. Ele não pode tomar sol. Ai, mas que porcaria! Ele virou um super zumbi, isso é muito perigoso! Sim, e você tem que me ajudar a encontrar o bunker, seu odiado! Tá, mas como que isso vai funcionar? Você sabe aonde que esse bunker fica? Olha, ficava localizado numa praça, só que eu não sei que praça, debaixo de uma pedra! Tá, olha só, vamos pegar algum carro aqui. Ei, senhora, me empresta esse carro! Legal, dá licença, ok? Vai, entra aí logo, bebê, entra logo, bebê! Vai, vambora. Uou, nossa, eu nunca tinha feito isso. Depois eu devolvo, senhor, desculpa. Depois eu te devolvo. Tá, vamos indo pra praça central aqui do mundo do GTA V. Porque talvez lá nós possamos encontrar o que nós estamos procurando. E a gente tem que, logo, o mais rápido possível, criar um antídoto pra voltar o seu pai a ser normal. Porque ele não pode ser um zumbi. Nossa, você é plus. Eu só queria encontrar ele e você quer curar. Isso é muito bom. Sim, vamos lá então, bebê aranha! Yes! Ah, ha, ha, parabéns pra mim! Ai, opa! Ei, a palminha! Parabéns pro Paulo! Eu consegui a maior solução de todas! Que até o Walking Dead vai ficar pistola comigo, pra não dizer outra coisa! Eu acabei de inventar a cura do câncer! Não, tô brincando! Eu acabei de inventar a cura do zumbilismo! Ninguém mais vai ser zumbi nessa porcaria de cidade!
Mas isso daqui eu vou usar só pra mim, porque só tem uma dose. E se eu virar um zumbi algum dia, a Sabrina foi treinada pra poder aplicar no ponto. Quer saber? Agora eu vou tirar onda, vou pra prainha, descansar minha bundinha e vou descansar e tomar muita água de coco. Estamos chegando aqui, bebê aranha. Ah, graças a Deus. É bola do pica, né? Ela... Aqui, ó. Ah, que pato, cara. Hã? Ai, moleque retardado. Aqui, chegamos, chegamos. Yeah. Chegamos. Agora nós vamos encontrar o bunker do seu pai zumbi. Sim, mas nós temos um problema. Qual é o problema? O buraco é muito apertado e só cabe eu. Ah, olha só, bebê. A sua voz está muito grossa. Ai, meu Deus. Bebê, você tá tão desligado que parece que você tem TDAH. Ah, mas eu tenho, por isso que eu não passei na escola. Então, o buraco é muito apertadinho e você não consegue entrar, só o bebê aranha. Sério? Mas você já descobriu aonde que é a entrada do bunker? Já. Caramba, e aí? Nossa, então você vai entrar e vai ficar todo molhado. É nesse furo aí da... É nesse furo aqui? Caramba! Beleza então, bebê aranha. Tenta se espremer e entrar aí nesse bunker. Eu vou ficar aqui de guarda. Ai, tá bom. Deixa eu ver se eu consigo. Entrou! Yes! Agora só vamos esperar. Meu bunker secreto... Hã? Filho! Papai, ei, vem aqui, vem! Vem aqui, vem! Pronto, papai, eu te encontrei, maldito! Você é zumbi! Papai! O senhor tem que sair daqui desse bunker! O senhor tá parecendo um velho! Vou sair! O pessoal vai te matar, papai! Volta aqui! Papai! Ai, meu Deus, eu preciso do antídoto pra ti! Eu saí, agora eu vou pra praia, aonde ninguém consegue derrotar zumbis. Ai, tô na praia. Que beleza. Adoro ser zumbi. Hã? Pato? É. Vou te devorar, pato! Ah! Ai, sai, rapaz, sai, Homem-Aranha, você virou um zumbi! Virei! Ainda bem, porque eu adoro ser zumbi! Ai, não, meu Deus do céu! Eu vou ter que sacrificar o meu antídoto pra acertar esse Homem-Aranha! Não! Quer ver? 3, 2, ah! Oh! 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 Peraí, eu vou tirar essa voz de novo! Aê! Ai, meu Deus, obrigado, pato! Yes! Agora o Homem-Aranha voltou a ser normal! Eu gastei o meu único antídoto que eu ia guardar pra mim e pra você! Agora toma isso pra você, otário! Valeu, pato!